Lives e... Olá pessoal, bem-vindos, eu sou a Ana. E eu sou a Darlene, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje nós vamos tirar dúvidas sobre alianças. Em qual mão usar? Qual o melhor material para ser usado? Por quanto tempo de antecedência eu devo fazer minha aliança? Hoje, no Case Sim. Se você vai usar um anel de compromisso ou uma aliança de noivado, a mão que você vai colocar é a direita. Se você quer optar pelo clássico solitário, que é o anel tradicional para noivado, a mão correta é a mão esquerda, porque é uma tradição norte-americana e lá é desse lado que eles usam. Tanto que a maioria dos brasileiros, como vai reaproveitar a aliança, né? Ela coloca a aliança na época do noivado, na mão direita, e depois que casa, ela substitui a mão. Ela muda a mão, né? Bota na mão esquerda. Bom, eu duvido que eu nunca casei, viu? Isso. E aí, chegou a hora de escolher a aliança. O que, que você faz? Você compra uma aliança de ouro, uma joia, realmente, ou uma bijuteria pra quebrar um galho, pra fazer aquele simbolismo, né? Lembrando que colocar aliança, ela... É isso, tá? Ela é um simbolismo. Ela não garante o sucesso do seu casamento, tá? Ter uma joia, pô, é muito legal. Muita gente sonha, né, em ter uma aliança de ouro, até por causa da qualidade, uma coisa que você vai ter pra vida inteira. E é uma herança, né, que você pode deixar pros seus filhos como um símbolo, como ela falou, do amor entre você e seu marido. Mas se você não tiver dinheiro pra isso, e se você tiver, assim, outras prioridades no seu casamento pra pagar naquele primeiro momento, naqueles primeiros meses de casado, você pode colocar uma aliança baratinha, uma folheada pra tirar as fotos, né, fazer a cerimônia. Por que eu tô falando isso? Uma vez eu conversei com uma amiga minha e ela falou assim, não, mas a aliança é muito importante porque o celebrante vai orar pelas alianças. Aí eu fiquei assim pensando, não, na verdade o celebrante tem que orar pelo casal, né, porque a aliança, como eu disse, não garante o sucesso do casamento. Então, assim, tira essa ideia de que você ter uma aliança de ouro é muito importante até a data do seu casamento. É legal se você puder pagar. A minha é de ouro, a dela não é. Ela mas tem, mas não usa. Inclusive, é uma dica que fica, né? Que eu moro no Rio de Janeiro. Eu casei com a minha aliança de ouro e usava ela normalmente. Só que eu sofri uma tentativa de assalto e quase levaram a minha aliança. Então, depois disso, eu uso bijuteria, mas ó, passa batido. R$5 e ninguém sabe que é de mentirinha. Eu ainda tô aqui, ó, na luta. E o meu casamento é muito bem sucedido. E o meu também. Porque não, é o que ela falou, o poder não tá na qualidade da aliança, né? Mas no relacionamento que você tem. E antes da gente te ajudar a escolher entre as baratinhas, os modelos mais econômicos, qual é a melhor opção? Se você optar por uma aliança de ouro, tem que ser 18 quilates, tá? Porque abaixo disso, não tem valor de mercado. Esse negócio que você vê na internet, aliança 16 quilates, furada. Sabe como faz o teste pra saber se é ouro mesmo? Você tinha falado já. É passar o batom. Você passa ali, você passa o batom assim no braço, né? E esfrega a aliança. Se ficar preto, é porque é ouro mesmo, sabe? Porque se tem uma boa porcentagem. Ah, o batom fica preto. É. Ah. Bom, faz o teste em casa, hein, meninas? Que já tem essa aliancinha. Agora vamos lá. Entre as alianças mais baratas pra você comprar, existem vários modelos no mercado. Uns são queridinhos, outros nem tanto. Tem um que tem ganhado, assim, força. E ele é aquele, né? Amado ou odiado. Que são as alianças de níquel. De você usar o material que é feito as moedas pra confeccionar a sua aliança. Só que existem relatos de muitas pessoas que compram esse produto, mas não indicam porque não é de qualidade, não tem uma boa durabilidade e ela escurece com facilidade. Então, se você quiser algo que dure mais tempo, né, compre a joia. Ou se não, faz que nem eu. De verdade, gente, eu muito indico. Ela é até pesadinha. R$5. Olha só, passa batidinho, não passa? Se me assaltarem, eu posso dar feliz e contente. E tem durabilidade, porque já faz uns 6 meses que eu comprei essa de novo. E lavo louça, faxino a casa, uso material de limpeza, né? E nada acontece. Alianças folhadas também são uma boa opção. Tem uma marca que eu amo, que é a Romanel. Eu sou rica! Eu não tô fazendo propaganda não, tá? É porque eu tenho algumas coisas da Romanel, são folheados. Mas tem realmente uma durabilidade muito grande em comparação com outros folheados, assim, que você pode, sei lá, encontrar, tipo, em China, essas coisas, assim.
Então vale a pena também você dar uma olhada, que vai ser algo que vai durar um pouquinho mais, né? O ouro amarelo, é claro, é a joia mais usada em casamentos, né? Mas se você quiser fugir do tradicional, tem também a opção do ouro rosé, que muitos casais modernos estão usando. Só que tem alguma... Se você sentir alguma resistência por parte do seu noivo, você quiser o ouro rosé, não tem problema a sua aliança ser de ouro rosé e a dele ser de ouro amarelo. Também tem ouro branco, que eu acho o mais bonito de todos, assim, o ouro branco. Também tem o ouro preto, que é lindo, muito bonito também. E o ouro, assim, tem muitas opções legais pra você ver. E também designers diferentes, né? Eu, particularmente, sou apaixonada pelo ouro amarelo. Mas todas essas outras opções são muito válidas. Porque antigamente, geralmente mudava, assim, um pouco a cor, né? Pro ouro branco, por exemplo, quando completava 25 anos. Agora não precisa mais. Você já pode adotar essa ideia no seu casamento mesmo. O mercado tá vasto aí pra vocês... Pra você escolher. E se você quiser ser o diferentão, usar uma aliança de platina. Sim, é muito possível e muito legal de você usar essa forma de aliança, né? Fica bem diferente se você quiser usar um pouco mais. E ela ainda parece com ouro branco, que é legal também, né? Se você quiser dar aí uma variada. Uma ideia muito legal é você usar, reaproveitar a aliança dos seus pais. Acaba tendo muito significado, né? Poxa, essa aliança aqui meu pai usou, minha mãe usou, eles tiveram um casamento de sucesso e você usa no seu casamento. Traz um sentido afetivo, né? Isso é muito comum também na cultura norte-americana. Então você pode procurar um ourives pra ajustar ao tamanho e também limpar e você usa no seu casamento. E é muito bonito isso de passar pra outra geração. E aí, com quanto tempo de antecedência você tem que escolher a sua aliança? Se você quiser uma aliança assim do zero, com um design feito totalmente pra você, o ideal é de 1 ano a 6 meses, tá? Pra ter um tempo hábil pra você. Se for uma aliança de catálogo, o ideal ali é entre 6 e 3 meses. Na minha aliança de noivado, o meu marido, na época, meu noivo, né? Ele comprou pra fazer a surpresa. Então ele comprou, aí fez o pedido e ela era muito grande. Então a gente teve que ir lá de novo, ajustar. E quando a gente ajustou, ainda ficou grande. Aí a gente teve que voltar pela segunda vez pra ajustar. Então você, fazendo com bastante antecedência, você tá se prevenindo, né? De dar algum problema e você ter, assim, a sua aliança perfeita no seu grande dia. Vai que seu nome é Valesca e o cara escreve lá Vanessa dentro da aliança do seu marido. Complicado, né? Aí você tem que dar o tempo de voltar e consertar isso. Onde comprar a sua aliança? As pessoas se sentem mais seguras comprando numa loja conhecida como Monte Carlo, Vivara, né? Porque elas realmente passam uma segurança. Mas você pode também arriscar aí, comprar pela internet, ver bem os comentários, as avaliações, ver se é uma loja confiável. Se você conhecer algum ourives, que também tem que ser uma pessoa muito honesta, muito correta, que não vai sumir com o teu ouro e te passar outra coisa, você também pode fazer no ourives, talvez seja até mais barato, né? E você ainda tem a facilidade de escolher mais o modelo, porque nessas lojas é o que tem ali, né? Uhum. Eu tenho um tio que ele fazia o seguinte, ele pegava os catálogos da Vivara, levava no ourives dele de confiança, porque rico tem ourives de confiança, né? Chique, bem. Levava no ourives de confiança e mandava fazer as joias a partir dos catálogos. Isso aí é mais barato pra ele. Então você pode fazer isso, pegar um design que você acha muito legal e fazer isso, né? Fazer de uma forma mais barata. E uma dicasinha, assim, né? Só pra você observar mesmo, é porque toda aliança de ouro 18 quilates, ela vem marcada na sua joia, né? Independente de qual seja. Aqui na minha acho que é 350, calma aí. Uma pausa aí. Na minha, por exemplo, é 750. Bem marcado, que é o símbolo, né, pro ouro 18 quilates. Se você pegar a sua joia aí, você vai ver que ela também tem que estar com alguma... essa demonstração, né? Mas fala aí, qual que é o teu sonho? É ter uma joia? Se for, se você tiver condições nesse momento, compra mesmo, é muito legal. Se você não puder agora, não se desespere. Pague as outras contas do casamento. É mais importante ter um fotógrafo lá no dia do seu casamento do que a aliança. A aliança você compra depois. Ninguém vai ficar olhando pra tua mão. É verdadeira? Ah, ninguém pergunta isso. E não se sinta frustrada. Não quer dizer que você não vai ter a sua aliança de ouro. Quer dizer que você pode não conseguir comprá-la a tempo do seu casamento. Então depois que já tiver pagado todos os fornecedores, tiver passado... o dia, né, do casamento, você vai poder ver isso com mais calma, ver o seu orçamento e comprar do jeitinho que você quer. Por hoje é só.
Bota aqui nos comentários qual foi a sua escolha ou qual vai ser, se você tá pesquisando. Se chegou até aqui, dê o like pra nos ajudar. Isso nos ajuda muito, demais mesmo. O nosso vídeo vai ser recomendado pra mais pessoas. Se inscreva pra acompanhar os próximos vídeos, toda terça e toda sexta. Siga a gente também lá no Instagram e no TikTok. Os dois são iguais, é @canalcasesim. Por hoje é só. Um beijo, até a próxima e... Case sim!